Rapaziada, o vídeo que eu vou postar para vocês do Rodolfo Landim, vocês vão ficar muito empolgados, que é ele falando sobre o novo estádio e capacidade pro estádio do Mengão. Mas antes, vou pedir para vocês já seguirem, darem o like e depois comentem o que, que vocês acham dessa notícia bombástica. Vamos lá, pô! Landim, a gente não merece estádio de menos 100 mil, não, cara. Meu amigo, você tirou daqui, vai ter